noite, pessoal. Aqui de novo para gravar para vocês mais um vídeo. E sejam todos bem-vindos ao Chá de Bezerro da Mococa. Isso mesmo, pessoal. Chá de Bezerro da Mococa. Demorou, mas saiu, né? Nas últimas semanas aí, eu acho que ela vai parar meio logo aqui. Deu tempo da gente preparar tudo aqui o chá de bezerro para ela, pra gente comemorar. É uma festa de aniversário? Não é. É um chá de bezerro para você que foi convidado. Para você que não foi convidado, não fique chateado. Quarentena. Só foi convidado realmente quem mora por aqui mesmo. Ó, Tarzan, Jane tá aqui recebendo. Ah, tá comendo, né? E tá tudo preparado aqui, pessoal. Tudo arrumadinho. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Só que antes, pessoal, a grande novidade, as grandes novidades. Olha o que eu tenho aqui. Se liguem nisso daqui, meu povo. Eu tô encantado, pessoal. Toda hora eu fico olhando pra ela. É muito lindo demais, gente. Olha aqui. É da Mococa. Além disso, pessoal, a gente tem outra novidade pra vocês. Já deve ter visto aqui atrás de mim em algum momento. Ah, viro de novo. Não pode ver, tá? Mas vocês vão ver. Olha aqui. Gente, preparei toda aqui uma mesinha pra ela. Toda uma coisinha. Tem um bolo, tem tudo. Mas olha só pra vocês que eu queria mostrar pra vocês. Essas Mocoquinhas Júnior, gente. Ah, Guta, você comprou isso aqui parecido com a Mococa. Não, pessoal. Ela foi feita inspirada na Mococa. Vocês estão entendendo? É uma pelúcia. Olha aqui que belezinha. É a Mococa. Vocês estão vendo? Olha os olhos dela. Olha a cara branca. Olha a cor dela. Olha o rabo dela, misericórdia. Ela tem rabo, gente. É, toda vaca tem rabo, né? Tudo bem. É tudo uma gracinha, pessoal. É uma fofura. A gente tem duas aqui, tá? Como exemplos aqui. E a gente tá tudo arrumado aqui, pessoal. A gente tem, olha aqui, ó. Tem quitutes, entendeu? Com sabugo de milho que elas vão comer. A gente tem essa cabaça quebrada que tá inspirada toda rústica, entendeu? Quem arrumou isso daqui, pessoal? Antes vocês perguntam, querem saber quem foi? Foi o Tarzan e a Jane, tá? Eles são decorativos. Se vocês quiserem, eles fazem serviço, tá bom? Depois você passa o WhatsApp seu, o Tarzan, coloca aqui embaixo, aqui, ó, na descrição. O pessoal liga pra você, tá? Faz as festas aí, tá? Que é uma cabaça, uma coisa aqui enfeitada. Isso daqui, gente, não é bebida alcoólica, tá? Não, não tem teor alcoólico. Isso aqui é apenas uma bebidinha que elas gostam de tomar, tá? É uma coisa bem natural, bem sutil, tá bom? Umas abóboras, umas cabaças, um tom de leite. Tem uma cesta arranjada. Olha aqui, gente, que eu preciso mostrar pra vocês, hein, aqui. Além das mocoquinhas, pessoal, vem aqui, mocoquinha. Isso é muito bonitinho demais, mas a gente precisa mostrar que tá atrás de você, tá? Um bebidinho. Olha só, a gente tem um bolo de ração, misericórdia. E como a gente tá na época aí, inspirado em festa junina também, a gente tem São João, entendeu? Olha aqui o São João. Eita coisa, eu já tava chupando os melzinhos que fica aqui dentro, gente. Eu arranco as coisinhas aqui, ó, chupa, é uma delícia, tá? Essa aqui é como se fosse um refrigerante da festa, tá? Ô, Tarzan, você toma um refrigerante? Toma aqui, ó. E a gente tem um bolo aqui atrás, pessoal, que você vê que delícia. Misericórdia, que coisa maravilhosa. É de ração na tábua toda rústica também. E olha as bexigas, gente. Bexiga de vaca, misericórdia. Olha aqui, pessoal, os convidados, ó. Tarzan e Jane já estão comendo aqui já. Misericórdia. Estão comendo a raçãozinha que acharam por aqui, né? Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade, tá bom? Vocês trouxeram presente? Sem presente, não entra, tá? Mococa quer presente. Mococa não, filho da Mococa, tá? Mococa só quer receber presente pros filhos dela. Nada mais justo. Foi convidado, fez comida. O que vocês trouxeram? Trouxeram nada, né? Provavelmente. Tudo bem, né? Trouxeram o bucho, que por sinal é muito grande, tá, pessoal? Provavelmente vai dar prejuízo pra mim, tá? E é tudo pra festejar o chá de bezerro da Mococa, pessoal. Esse bezerro que tá tão esperado aqui, misericórdia. Antes vocês perguntam, quanto que vai nascer? Gente, eu acho que até domingo nasce. Pode ser que nasça, mas não sei que vai nascer, tá? Esse vídeo tá sendo gravado bem antes de sexta-feira. Tô postando hoje sexta-feira, mas ele foi gravado na segunda-feira, pessoal. Gravei dois vídeos hoje. E aqui, ó, tá as coisinhas tudo arrumadas a Mococa, gente. Olha que esgracinha que tá. É o chá de bezerro da Mococa. Todo mundo vê. Ah, caiu aqui, misericórdia. O Tarzan esqueceu de colar. Esse Tarzan, gente, eu aconselho vocês a alugar ele, entendeu? Pra poder fazer uma festa. É um aniversário de 15 anos? É uma festa debutante? É uma formatura? Pode contratar ele. O WhatsApp dele vai aparecer aqui embaixo. Se não aparecer, porque ele não quer passar, tá? Por causa que a Jana é muito ciumenta demais, não gosta que passe o WhatsApp. Mas enfim, contrata ele. Só que dá uma pegada assim, fica em cima dele, porque ele tem umas coisas que não entendo às vezes também, tá? Mas eu não vou julgar porque tu faria o mesmo, tá? Ai, pessoal, ela é tão fofinha, fofinha demais. Tá, volta pra organização, porque senão o Galo Tarzan fica bravo comigo que ele arrumou tudo e eu tô desarrumando, tá? Não vou desarrumar, não. Vamos colocar aqui de novo, então. Volta aqui, minha coquinha. Vamos colocar ela aqui junto com os São Joãos, tá? Ah, não. Vou apresentar pra Mococa. A Mococa não conhece a Mocoquinha dela Júnior ainda, né? Mococa, gente, pessoal, eles estão comendo silo. A gente tá dando silo pra ele já. Oi, Brauna, olha só a sua mãe miniatura. Olha aqui, vem, chega mais perto, chega. Chega mais perto pra você ver ela. Ela é simpática, ó. Aqui, ó. Olha sua mãe, igualzinha a sua mãe, você tá vendo? E antes que vocês perguntem, pessoal, cadê o ex-namorado da Mococa? Eu sei que vocês vão perguntar. Ele não veio, pessoal. A gente mandou um convite eletrônico que o Galo Tarzan fez. Todo modernizado esse chá de bezerro, gente. Foi muito chique demais. A gente mandou o convite eletrônico. E ele respondeu o e-mail dizendo o seguinte. Ó, não vou poder ir. Estou viajando. Estou a trabalho, né? Ele mudou, gente. Ele não mora mais aqui. Venderam ele. Foi trabalhar em outro lugar. Aí o que acontece? Essa foi a principal briga da Mococa ter terminado com ele. Eles brigaram, terminaram. Possivelmente ela tá prenha dele. Só que ele vai pagar pensão, tá tudo certo. A gente já conversou já também. O Godzilla aceitou criar o bezerro também como pai. Enfim, tá? A gente vai descobrir se realmente vai ser FD quando nascer. Mococa é moderninha, né? Misericórdia, é a sua mãe moderninha, hein? Então, o ex-namorado dela não vai vir. A gente tá só com o atual, que é o Godzilla, que é o atual namorado dela. É super gente boa, ele é bravo, entendeu? Ele bate em mim às vezes e bate também em todo mundo que aparece aqui. Mas enfim, tá, pessoal? Ele não vai vir. Tá, continuando. Mococa e Brauna, elas estão tiçadas nesse silo, gente. Todas elas comeram. Como vocês estão sabendo, pessoal, a Pitaia e a Tangerina não tá mais com a gente. A gente mandou pra casa do meu avô, tá lá. É nossa ainda, mas tá na casa do meu avô, tá tomando conta.
Minha filha Mococa, você não vai querer ver a Mocoquinha Júnior? Pessoal, oficialmente no dia do chá de bezerro da Mococa, a gente começou a fornecer para elas o silo. Gente, olha como é que deu certo. Eita, deu certinho. A gente não estragou o nosso silo, que geralmente uma camada superficial é comum estragar, né? E não estragou. Olha, tá perfeito, gente. Vocês estão vendo? Ficou. E o cheiro, gente? Dá vontade de comer. Será que a gente pode comer, gente? Não, acho que não pode não, né? Eu não sou ruminante, mas eu tenho chifre, né? Inclusive vários chifres eu tenho. Mas enfim, né? Isso aqui não vem ao caso, né, minha franga? Ah, você é boba demais, tá? Para de falar essas coisas. Olha só, pessoal. Ela já tá comendo aqui o silo junto com as outras. Tá um grupo aqui e tem um grupo aqui, né? Porque festa tem que ter comida, né, Mococa? Não adianta, tem que ter comida. E tá tendo comida. Então isso aqui, no caso, é comida, tá? Gente, olha só como é que ela tá bonita. Vocês estão vendo como é que ela tá bonita? Brilhosa, barriguda, gorda. Olha o brilho, gente. Eita lasqueira, a gente já tá muito bonita demais, né? Tá viçosa essa vaca aqui. Eita, Brauna, hein? Sua mãe tá que tá, hein? Vem, me dá um beijo, vem. Me dá um beijo de silo, vem. Ah, que delícia, que beijo gostoso de silo, misericórdia. Olá, Brauna, tudo bem? Ó, vou mostrar pra Mococa. Mococa, tudo bem? Vem aqui. Olha o que a gente tem aqui, Mococa. A Mococa Júnior, dá um beijo. Não, sem silo, por favor, tá? É beijo sem silo. Gente, olha só, é a Mococa. Olha aqui, Mococa. Carinha branca, igualzinha a ela, ó. Carinha branca. Godzilla, a gente não tem o seu ainda. Olha só, gente, é a Mococinha Júnior. Ela tá comendo, só pensa em silo só, Godzilla. Não, peraí. Não. Olha só, gente, essa camiseta foi inspirada na cor, na verdade, da florzinha. Vocês estão vendo, né? É da mesma cor, né, florzinha? Coloca aqui a paleta de cor. É igual. Deixa eu virar aqui pra vocês verem que a paleta de cor é igual. E que eu não tô falando lorota, tá? Vem aqui, florzinha. Mostra pra gente que a nossa paleta de cor tá igual. Eu sou uma vaca novilha de Nelore agora, ó. Mesma cor, tá vendo? Mesma paleta de cor. Você viu a Mococinha Júnior? Quer comprar? Eu vou indo pra você. Eu faço promoção pra você, tá? Promoção porque eu não preciso fazer entrega. Ai, não quer comprar? Tá bom então. Misericórdia, não quer comprar, gente. Deixa aqui. Vamos parar de fazer marquetagem, né, Mococa? Já vendi demais sua Mococinha aqui. Coisinha fofa. É, mas é bonitinha, né, gente? Eu tô apaixonado por ela. Olha aqui de novo, Mococa. Você viu ela direito? É igualzinho você. É idêntica. Tá, tudo bem que a cara dela é mais branca que a sua. Você é suja, tá? Tem que lavar isso daí. Olha o tamanho da barriga. Misericórdia, vai nascer logo, gente. Eu tenho certeza que vai nascer logo, tá? Bruna, você viu uma Mococinha Júnior? Que belezinha que ela é? Ninguém, tá todo mundo fugindo de mim. E agora, pessoal, a gente vai colocar a Mococa aqui dentro pra gente tirar umas fotinhas dela aqui. Só que antes eu tenho que fazer o quê, né, pessoal? Eu tenho que tirar o bolo pra ela comer, né? Que ela vai querer comer o bolo, misericórdia. E se você derrubar o bolo, quem fez isso daqui foi a galinha, a mãe do Chico, entendeu? A galinha da mãe do Chico. Não, peraí. Foi a galinha do vizinho, tá? A galinha do vizinho. Foi a galinha que gente, vocês entenderam, né? Foi a galinha. Enfim, deixa eu passar pra cá. Vou cortar essa parte. Uma galinha confeiteira, pessoal, que mora ali do lado ali, ela faz as coisas. Galinha é galinha, tá? Animal, pelo amor de Deus. Ah, obrigado. É Genice o nome dela, gente. É Genice o nome dela. Obrigado, Paulo. Ah, ainda bem que o Tarzan lembrou, porque eu não ia lembrar nunca do nome dela, tá, pessoal? Então foi ela que fez o bolo, tá? Quem quiser também vai aparecer o WhatsApp dela aqui, propaganda dela aqui também, que ela faz bolo muito bem, tá vendo? Isso aqui chama Snake de Ração, tá? Snake de Ração. Ração de Snake? É ração de Snake. Snake? Snake é cobra, rapaz. Enfim, pessoal, a gente não lembra o nome do bolo, tá? Mas é um bolo muito chique, caríssimo, tá? É com cristais de ouro, tá vendo aqui, ó? Folhada ouro, tem umas coisinhas de ouro aqui, brilha e tudo mais. Eu vou chamar a Mococa pra ela vir comer. Mococa, só você, tá? Porque por enquanto é um de cada vez. A gente tira foto, gente. Tem que tirar foto. Depois a gente chama todo mundo pra tirar foto. Mococa, vem, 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 vem. Isso, pode passar, tá? Fica à vontade, a festa é sua, tá bom? Olha só, pessoal, ela já tá degustando do bolo já. Tá gostoso o bolo, Mococa? É pra você, garoto. Você tem que comer mesmo, tá? Ó, pessoal, todo mundo deu presente, tá? Depois a gente vai mostrar pra vocês o presente. Eu, no caso, dei a festa pra ela. Aí tem os outros presentes que os outros animais deram pra ela. Tupanzinho, Coelho Snow, enfim, vocês vão ver tudo depois lá, tá? Ela já vai repousar, gente, tadinha. Sabe por quê? Ela cansa, né? O tamanho da barriga dela, gente. Falar dor vocês também, falando que ela não quer aproveitar a festa. Já aproveitou, comeu bastante, entendeu? A gente já comemorou já, né? Fica aqui, Mococinha Júnior, fica aí, tá bom? Que agora eu vou abrir pra todo mundo entrar. Quem quiser entrar, tirar uma foto, fique à vontade, tá? Vem aqui. E a dúvida, pessoal, tá acima de tudo, né? A expectativa de saber que cor que vai ser, se vai ser macho, se vai ser fêmea, da Mococa, e se vai ser filho do Godzilla ou do Gir, né? A gente tem dúvidas, né? Que se vai ser filho do boi Godzilla, que ainda era um garrotão, mas já estava servindo quando ela entrou no cio. Mas como ela passou no passo do vizinho, a gente acredita que seja do boi Gir ou do Nelore. Na verdade, são três possíveis pais, né? Uma coquinha bem moderna, bem mais moderna. O que foi, Godzilla? O corpo dela é as regras dela, tá? Não vem com esse negócio de ah, que ela... Pode parar com esse negócio, coisa é feia, tá? É o corpo dela, ela faz... Ah! E olha quem a gente tem aproveitando aqui. Opa! Tá comendo um pedacinho de bolo? Tá gostoso vocês duas? Essas duas, hein, gente? Essas duas. Gente, Florzinha não puxou nada pra mãe dela, né? Puxou pro pai. Que coisinha mais fofa, hein? Gracinha. E ela tem essa marquinha branca em volta da cara dela. Parece que é uma marcação. O quê? Ah, obrigado, Tarzan. Gente, Tarzan, se não fosse Tarzan aqui embaixo, gente, eu não seria nada de vídeo, tá? E, na verdade, quem faz os vídeos são os animais. Vocês falaram aqui, ó, de ter tirado o Clube dos Patos, gente. Não era tão de infância, não. Ele era mais recente, o Clube dos Patos, tá? O que realmente era mais antigo...
Laranja, o arranjo não se pode comer, por favor, tá? Comporte-se, tá bom, querida? Não, nada de levar pra casa também não, tá? Tem que devolver isso aqui pro Tarzan depois, tá bom, querido? Aqui, ó, pessoal, isso daqui é antigo. Clube Amig, né? Faltou o O, não deu pra gente terminar de escrever aqui. Isso daqui é da época dos meus primos, quando a gente era pequeno de verdade. E também, ô, Mococa, com licença, tá? Vou mostrar aqui o Clube, tá? E o Clube também ficou, tá? É, uma bosta de vaca acabou apagando aqui o B, mas é Clube, tá? Com C. Isso daqui também é muito antigo demais, tá? Quem fez foi meu primo Lucas, tá? Ele que errou, tá? É, alguém quer aparecer? A gente, estão curtindo aqui a festa, tá muito badalada. O nosso Tarzan tá cantando uma música sertaneja aqui, tá todo mundo curtindo. Godzilla, tá gostoso? Achou um chicletinho aí, tá chupando um chiclete? Isso aí, aproveita, tá? O Brown daqui, ó, curtindo a festa, comendo um arranjo, que coisa interessante, né? Demorei quase 2 horas pra fazer, vocês estão destruindo. Ei, que é isso? Briga por causa de bolo? Pelo amor de Deus, tem mais bolo guardado ali. Gente, festa sempre dá briga, vocês perceberam? Sempre dá briga por causa de bolo. Por causa de doce. Não brigue, pelo amor de Deus, gente. É pecado. Ela já tá olhando, sabe o que, gente? Eu vou falar pra vocês o que ela tá olhando. O curralzinho, o berçarinho, né? O berço com os presentes. Ah, meu Deus do céu. Gente, não vai dar pra gravar o curralzinho direito como é que ficou, porque o suor tá atrapalhando. Mas, ó, pintei com óleo queimado. E olha que belezinha, tudo forradinho. Aqui é uma baguncinha minha, tá? Vocês ignoram isso aqui. Isso daqui que a gente vai mostrar, pessoal. Olha só os presentes que os filhos, que o filho da Mococa, filhos, coloquei no plural. Não é plural, não. É um só, eu acho, né? Vai ganhar. Olha só, já ganhou na verdade, né? A gente tem que abrir os presentes, ver quem deu, agradecer, mandar uma cartinha, um e-mail, enfim, pessoal. Vamos começar com esse daqui, gente. Quem será que deu isso aqui, hein? Não tem dedicatória. Vamos ver aqui. Quem deu isso daqui foi o Coelho Snow, Caputina, Belinho e Mário. Ah, gente, deu um alimentador de beija-flor pra gente pendurar ali, ó. Ah, que... olha a Mococa, que lindo. O alimentador de beija-flor. É pra trazer prosperidade, entendeu? Aí traz beija-flor, beija-flor e prosperidade. Traz tudo de uma vez, né? Que coisa mais linda, gente. Obrigado, viu? Agradece aí o pessoal os porquinhos da Índia e os coelhos, tá? Muito obrigado, viu? Vou deixar aqui de novo. E esse aqui, vamos ver o que é. Deixa eu ver. Quem deu essa? Ah, essa daqui, gente, foi o Mutley, o Lobo e as duas gatinhas. A McFarlane e a nossa querida Esmeraldinha, tá? Deram, olha, gente, pra gente curar, sem mostrar a marca, pra gente fazer propaganda, tá? Porque a gente tá sem dinheiro, quem quiser pagar, fica à vontade, tá? É... pra gente curar bezerro quando precisar, uma bicheira, um umbigo, alguma coisa, né? Muito obrigado. Não, peraí. Esse aqui é o deles, Mococa. Ah, já entendi tudo. Eu vou rever esse presente aqui, pessoal, se realmente tá certo, porque eu tô achando que esse aqui é o deles, eles não gostam de remédio, eles mandaram o deles só pra não aplicar neles. A gente vai rever esse presente, tá, Mococa? Finge que você não viu isso daqui, tá bom? Danado esses dois, gente. Esses quatro, aliás, né? Próximo, vamos pegar esse daqui, gente. Esse aqui foi os aquáticos. Tupanzinho, Perolazinha, né? É, os marrecos, pato, todo mundo. Fizeram uma vaquinha e compraram, deixa eu ver. Gente, um cisne de cabaça, misericórdia, Mococa. Que coisa mais... olha aqui, Mococa. Um cisne de cabaça. É feito de cabaça. É, o Tupanzinho falou que se... baixa daqui, ó. Ele faz barulho e chama chuva, entendeu? Aí o que acontece? Chove no pasto. E o pasto fica verde pra bezerra sua. Maravilha, tá? Olha, aqui dá pra gente pendurar, gente. É, olha, acopla aqui, ó. Olha que coisa mais linda, gente. A gente pendura o cisne aqui, ó. Lá de fora fica bonito, ó. Esse daqui acho que foi os periquito. É, foi os periquito, rolinha diamante, codorna. Que deram isso daqui. O que que isso aqui deve ser, meu Deus do céu? Olha que interessante, gente. Eles deram uma casinha de passarinho pra gente montar. Olha aqui o telhadinho. Deixa eu tirar aqui, gente. Misericórdia. É uma casinha de passarinho pra gente colocar aqui. É que eles falaram que quando o bezerro se sentir sozinho, que a Mococa não estiver por perto, vai ter companhia de canarinho que vai fazer ninho aqui. Tem que montar o telhadinho. Obrigado, viu, passarinhos e codorninha. Muito obrigado mesmo. Ó, depois a gente volta aqui, a gente vai instalar em algum canto aqui. Meu Deus, quanto presente, gente. Tô abismado. É, quem mais aqui agora? O peru. Ah, as galinhas, os peru. É, as galinhas, os peru, eles, como eles são em número maior, galinha, peru, galinha da Angola, pavão, como eles são nos número maior... eles conseguiram comprar um presente um pouco melhor, segundo eles falaram, né? Não que os outros sejam ruins, tá? Vamos rasgar aqui que a gente não tem paciência, né, Mococa? O que será que deve ser aqui, hein? Embrulho bonito vocês arrumaram aqui, hein, bicharada? Eita, foram na cidade, compraram. O que, que é isso, gente? Deixa eu abrir aqui que eu não sei o que, que é isso daqui. Vamos ver. Consegui abrir, pessoal? Vamos ver o que, que é isso daqui. Tô curioso pra ver. Olha, gente, é um pôster pra gente colocar na parede. Que coisinha mais fofa, gente. Ah, tem... ah, olha, gente, tem galinha, tem patinho, tem porco, tem vaca. Olha o marreco, gente, tem o marreco. Olha aqui, Godzilla, que coisa mais linda. Olha. Foi as galinhas, peru, galinha da Angola, pavão que deu, garnizé. Você gostou? Legal, né? A fazendinha, Godzilla, que belezinha, ó. É, gente, tô falando aqui no meu ponto, que eu tenho um ponto aqui, a produção, tá falando o seguinte pra mim. É, Tupanzinho e Perolazinha compraram um presente só deles, pra bezerra da Mococa, né? Eu não tô achando. Diz que eles não compraram junto com o cisne. Diz que foi só os gansos, pato, marré, compraram junto. Só que Tupanzinho, Caprolazinho, compraram um presente à parte. Mas eu não tô achando. Só que, sei lá, sumiu o presente ali. Ah, tá aqui, gente. Achei. É isso daqui, ó. Deixa eu ver.
Perolazinho e Tupanzinho. Para a Mococa, espero que venha prosperidade. Ó, que mensagem bonita. Põe isso ali, que tá Mococa. Vamos ver o que será que deve ser aqui dentro, hein? O que é isso aqui? Ó, que coisinha mais. Ai, Tupanzinho mandou com preço, gente. Judiação. Ô, coitadinho. Sempre tem um que manda com preço, né, gente? Não tem jeito. Deixa eu ver que preço foi. Não, Mococa, você não pode ver, não. Só eu posso ver. Falou cara, hein? Eu tenho visto bastante, pessoal, vocês falando que vocês estão sonhando com os bezerrinhos da Mococa nascendo. Eu também sonho demais, gente. Toda noite eu tô sonhando. E cada noite é uma coisa. Cada noite, uma noite é um macho, outro dia é fêmea, outro dia é branco, outro dia é pintado, outro dia é. Cada noite é um jeito, gente. Cada noite é um jeito. Vai ser um mistério total até nascer, né, gente? E que nem eu falei pra vocês, ó. Esse vídeo eu tô gravando não sexta-feira, tô publicando ele sexta-feira, mas eu gravei bem antes ele. Então, a Mococa não tá enchendo ainda, tá bom? Mas pode ser que até sexta-feira encha, entendeu? Começou a encher, gente, eu gravo vídeo pra vocês. Ó, começou a encher, gente. Conta aí 5 dias, 4, 3, 2, 1 e pá, nasceu. Eu tô empolgado demais. Vocês estão empolgados? Eu tô demais, tá? Coisa maravilhosa de Deus, né, pessoal? Tô aqui ajeitando aqui o quarto do bezerro, o berço, né? Porque a Mococa não vai conseguir, porque ela não tem polegar, né? Então eu que tenho que organizar pra ela. Tô armando tudo aqui, gente. Que coisa legal. Olha só o Tupanzinho. Mandou com preço de ação, gente. Ô, Godzilla, olha aqui. Que belezinha que ganhou. Será que vai ser fio seu? Outra coisa também, pessoal. Quem vocês acham que vai ser fio o bezerro da Mococa? Você acha que vai ser do Godzilla? Do Boi Nenole, que no caso é o pai do Godzilla. Aí os dois vai ser irmão. Mococa, se o filho for o pai dele, é irmão dele. Então vai ser irmão do Godzilla, cara. Ou vai ser filho, ou vai ser irmão. Ou não vai ser nada, que se for do Banjo Giro, não vai ser nada do Godzilla, tá? Ou seja, vai estar tá tudo em família, né? De qualquer forma, vai estar tá tudo em família, tá? Que coisa. Gente, vou falar pra você, tá um mistério, gente, esse negócio. Quando que vai nascer, quem que vai nascer, que cor que vai nascer, filho de quem que vai nascer. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Gente, que bagunça que tá esse berço aqui, né? Já arrumei há pouco tempo. Já tá tudo bagunçado já, misericórdia. Quem foi que bagunçou? Fui eu, né, Mococa? Fui eu. Tá, vamos arrumar aqui que a gente precisa finalizar o vídeo. Não pode deixar esse vídeo muito grande, pessoal. Porque eu tô realmente correria aqui, né? Pra arrumar as coisas. Ai. Ah, Mococa, depois você arruma aqui pra mim, faz um favor. Ah, pede pro Tarzan. Tarzan arruma. Ele é bom pra esse negócio, tá? Não, vocês duas vêm comigo, vem. Vem aqui, minha chuchuzinha. Vem, coisinha. Não desgruda essas coisinhas fofas aqui, né, pessoal? E tem que gravar tudo pra vocês, tá? Essa festa tá badalada, gente. Não, tá, já tá descansando, tá repousando, já festejou demais, né? Tem que descansar. Ela é pesada por causa do bezerro, entendeu? Vai nascer, né, Godzilla? Também. Ô, que é isso? É briga por causa de bolo de novo, misericórdia. Quantos bolos? Olha, derrubaram os enfeites. Você sabia que eu vou ter que devolver isso aqui, né? Não, isso aqui eu comprei. Ô, Tarzan, isso aqui foi comprado ou ele foi alugado, isso daqui? Alugado? Ah, foi alugado. Pode comer então, tá? Fica à vontade. Só cabaça que não quebra, não, que é da minha mãe. Se eu quebrar isso aqui, ela vai quebrar minha cabeça, tá bom? Olha, a gente comendo um arranjo. Que coisa interessante, né, minha filha? Deu trabalho pra arrumar isso daí, tá? Do trabalho. Eu quase que eu caí de um penhasco gigantesco pra pegar essas flores de napier e essas folhas de milho aí, minha filha. Eu tive que andar quase 2 km a pé, tá? Sozinho, sozinho. Ah, quebrou a cabaça. Interessante, gente. Eu tinha feito um micro buraco e ela acabou de quebrar todo o buraco. Deixa eu ver. É assim, fim de festa, gente. Como é. Será que realmente não tinha álcool isso daqui, gente? Sei não, viu? Tô achando que. Ô, Tarzan, se você sacaneou a festa aqui, tacando álcool aqui dentro, misericórdia. Olha, gente, quebrou, misericórdia, quebrou mesmo. Olha só. Minha filha, eu tô despedido de casa. Já não moro mais na minha casa agora, a partir disso. Olha, comendo os arranjos, gente. Olha, já bagunçaram tudo aqui já, gente. Olha, tá tão bonitinho arrumadinho. Que é isso? Que fim de festa é essa? Misericórdia. Que é isso? Não, cuidado. Ai, meu Deus do céu, derrubaram aqui também. Minha filha, não é pra comer o arranjo, tá? O arranjo é pra deixar aí. Não, não derruba. Se vocês quebrar isso aqui, gente, que dá pra utilizar. Dá pra utilizar isso aqui. Dá pra. Seu filho vai nascer. Você acha que não vai comprar tudo de novo? Ele vai reaproveitar agora, tá? Ai, misericórdia. Não, peraí, gente. Não vai com calma. Vai devagar. Não, pega. Ajuda aqui, Terzão, misericórdia. Não come, isso aqui não é de comer, minha filha. Não come a taquara, não come a taquara. Gente, isso aqui eu tenho que devolver meu pai, né? Faz vassoura com isso aqui, misericórdia. Florzinha, fala pro senhor, mas não come a taquara. Pelo amor de Deus, deixa eu pegar essa assim aqui, vocês vão acabar pisando em cima, vão quebrar esses pezinhos delicados de vocês aí, né? Ô, dona Florzinha, olha que pezinho delicado, gente. Muito delicadinho demais o pezinho dela. Pisando isso aqui já era, é uma só pra poder quebrar. Gente, acabou a festa já desse jeito, hein? Misericórdia. Pelo amor de Deus, eu só pisquei. Ai, gente, misericórdia. Deu tanto trabalho pra arrumar, mas tudo bem, né? A festa já tá acabando também. Tá bom, tá bom, tá bom. Tarzão, tá precisando me finalizar. Tá com um cartazinho ali, ó. Finalizar o vídeo, tá? Beleza, então, vou finalizar o vídeo aqui, tá bom, pessoal? Pessoal, muito obrigado. Até um próximo vídeo e falou!